hoje eu vou mostrar pra vocês um bairro super cool, o Príncipe Real. Eu adoro vir aqui porque é um astral, tem esse jardim que eu acho uma delícia, tem um parquinho pra criança, tem um cafezinho ali, dá pra mãe, pai, filho, pra todo mundo. Várias lojas muito legais, tem restaurantes deliciosos. E final de semana é super badalado porque tem uma feira orgânica, tem uma feira de produtos artesanais. E à noite isso aqui ferve, tem uns restaurantes super badalados, tudo num só lugar. Eu vou mostrar pra vocês. É super legal, é uma loja grande, tem várias marcas dentro de uma só. Tem óculos, tem coisa pra criança, tem sapato, tem iluminação. É muito legal e as coisas são super cool. Vem. Sempre namoro essa luminária aqui, imitando leve. Benfica! Se vocês pudessem sentir o cheiro dessa loja. Pra próxima, tem várias legais. Estávamos passando por aqui e acabei de descobrir, porque me falaram, porque eu não experimentei, que aqui é o melhor brownie da vida. Eu juro que eu ia comprar um brownie, mas não tem, só fica pronto no final do dia. Portanto, tive que tomar meu cafezinho. Eu sonho com café português. Mas ele, olha, uma degustaçãozinha aqui, olha, de chocolate pra gente. Apertou, deu aquela saudadezinha do Brasil, da música brasileira, daquele clima, das araras, da vegetação, de tudo. Não precisa mais ir pro Brasil agora, para isso. Porque aqui a gente tem Lisboa também. Estamos na Pau Brasil. Esse palacete aqui agora é nosso. É maravilhoso, eu vou mostrar pra vocês. É lindo, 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 lindo. E o clima está aqui dentro, tá no Brasil. Vem. Brasil, tá tudo ali, né? Pois é. E a marca Lenny Niemeyer, que é super conhecida no Brasil e conceituada, chegou aqui também, com peças maravilhosas nesse espaço todo ali. São ideias, assim, que eu acho que lá no Brasil a gente tem uma pegada muito legal dessa criatividade. Gente, é um tronco que virou cabideiro. Um espaçozinho que é lindo. Espaçozinho não, né? Um espaçozão. Porque olha a quantidade de produtos que tem. Eu nunca vi, nem no Rio de Janeiro, vi tanta variedade como eu vim aqui. Vou mostrar agora o próximo. Eu agora vou mostrar pra vocês a Juliana Eck, que eu conheci há pouco tempo. Tudo nosso conterrâneo. E tem peças maravilhosas e super diferentes. Vou mostrar pra vocês. Eu fui no lançamento da coleção dela na Avenida Liberdade, que é a loja mesmo dela, e aqui ela tem uma amostra, uma pequena amostra, mas ela é brasileira e ela está aqui. Mas meninas, não fiquem chateados, porque também tem coisa pra vocês. Tem o Frescobol Carioca, e essa marca, olha, total verão, né? Olha aqui. Eu iria tudo feito por indígenas. Agora, olha aqui, olha o trabalho. Posso? Claro. Pode ver. É desfile, tá, gente? Olha aqui, prestígio. Sou apaixonada por esses brincos. Brasil, minha veia também africana, tudo aqui, ó. Cores, miçangas. E a gente vai chegar aqui agora na sala do Jardim Tropical.
planta da casa da minha mãe, temos a planta da casa da minha avó, temos a planta da casa da minha madrinha, temos a planta de todo mundo aqui. Até o cheiro, a gente respira aqui, tá no Brasil, pronto. Vamos voltar para Portugal? Vamos entrar agora no meu lugar, que eu piro sonho, mas eu adoro passar aqui só para dar uma sentadinha, porque sim, é aquela minha cadeira. Só falta agora na loja uma areia, né? Brasil. Vocês perceberam que rola uma nostalgia no ar, né? Mas aqui é assim, você tá aqui, você tá no Brasil, aí você lembra de tudo. E vamos andando, que eu tenho uma vista muito linda pra mostrar pra vocês também. Não é do Rio de Janeiro, nem do Brasil, mas é de Lisboa. Vem. Da Índia, não. Falando Portugal, eu sempre acho uma coisa nova. Olha um conto, que romance. Então, o programa de hoje acabou, mas espero que vocês tenham gostado do Príncipe Real. Pra mim, é sempre um prazer enorme vir passear, descobrir lugares novos. E agora eu vou porque o meu elétrico tá ali me esperando. Tchau!